Evite bebidas com açúcar. Bebidas com adição de açúcar em sua dieta inadequada são aquelas que contêm açúcar industrializado ou mesmo artificial, como, por exemplo, sucos de fruta em caixinha e chás adoçados. Infelizmente, os resultados de vários estudos apontam que as bebidas açucaradas aumentam substancialmente o risco de doenças cardiovasculares e diabetes tipo 2 naqueles que carregam gordura corporal extra. As bebidas adoçadas com açúcar também são prejudiciais não apenas para as crianças, pois podem contribuir para doenças como diabetes tipo 2, pressão alta e doença hepática gordurosa, que geralmente não se manifestam até a idade adulta. Alternativas mais saudáveis incluem água, sucos naturais e chás não adoçados. Esta é a dica de saúde de hoje. Pense nisso.